vai levantar a bola aí. Vai jogar isso aí, era boa jogada, vai fazer agora, vai fazer gol! E que gol! E que gol! Bebê. Kleber. Toque na direita ali. Pro jogador. Da equipe do Barbalha. Cruzou na boca do gol. Lá vai passando, vai passando, vai passando. Bateu na trave pra fazer. Mas o Guarani tá meio precavido, porque a equipe do Barbalha tem uma jogada mortal. Pode ser, agora vai fazer o gol, Kleber, gol! Gol! Antecipou-se, correu à frente, colocou nas redes do gol da equipe do Guarani. Agora mudou o placar. We'll be right back.
ganhou do goleiro, Albano se atrapalhou e o Icasa voltou a ficar vivo no duelo. Saímos perto do placar e conseguimos chegar perto do placar para poder decidir em casa. Toda a força da torcida lá, o Juazeiro, para dar essa alegria ao torcedor.